você acha que consegue? Sou Ruamala. E eu trarei honra para todos. Seu espírito é evidente. Passe suas horas preciosas fazendo o que vai despertar o verdadeiro você. Bem-vindo ao lar. Essa é a nossa casa agora. Temos que ser fortes. Vocês entraram aqui como estranhos. Mas depois de hoje, serão uma família.